Assista esse vídeo carro até o final. Aqui eu tenho certeza que tem massa, ó. Na parte que tá só o metal mesmo, ele chega até o verde, mas olha o resto, ó. Aqui chegou. Olha aqui, ó. Esquece. Olha essa parte aqui, ó. Olha aqui. Olha o tanto de massa que tem no negócio. Não sei se tem massa. Olha aqui. Ó. Ó, não, que nem gruda. Ó, que nem gruda. Ó. Comprei, tá na mão, bora testar. Pra deixar claro, isso aqui não mede a espessura da tinta. Tem equipamentos mais aprimorados pra isso. Isso aqui simplesmente é um imã que onde tiver massa, ele vai identificar. O ideal é ficar no verdinho ou no máximo aqui no amarelo. Vermelho e principalmente o preto é que tem muita massa. Vamos testar no jetão. E eu sei que esse paralama aqui, o Laudo Cotelar apontou pra nós, esse paralama já foi mexido e tem um pouquinho de massa ali na ponta. Vamos testar. Começar aqui na porta. Ó. Tem aqui tudo certinho. Perfeito. Perfeito. Já estamos no paralama que foi mexido. Aí já diminuiu, ó. Aqui tá chegando onde tem um pouquinho de massa, olha aí, ó. Entendeu? Ó, só naquele cantinho ali, o paralama foi pintado, mas só aquele cantinho ali tem uma leve massinha. E essa é uma ferramenta barata e útil. Claro que ela não vai substituir um laudo cautelar, não vai substituir uma medição de espessura de retoque, de tinta, enfim. Mas, para você saber se tem muita massa, é bem interessante. Esse carro aqui foi aprovado no laudo, o laudo Deca, tudo certinho, perfeito. E não é porque numa pontinha de um paralama tem um pouquinho de massa que eu iria deixar de comprar. Porém, teve carro que eu já passei isso aqui, praticamente todo carro tinha massa e não era pouca coisa.